Eu entro aqui com muita emoção, porque quando deixei o Esporte Clube Bahia em 79, foi exatamente quando foi inaugurado o Fazendão. Durante nossa gestão, nós lançamos a pedra fundamental que conseguimos concluir no último dia do nosso mandato. Para mim é uma satisfação enorme estar aqui, uma felicidade mesmo enorme estar aqui juntamente com vocês, até porque estive várias vezes aqui. Vocês vão me ver aqui e em outros lugares muitas vezes. Vão interagir comigo absolutamente aberto, sem nenhum tipo de barreira nem de interferência. Quero ouvir. Quero saber o que se passa, quero saber como é possível, digamos, melhorar a situação ainda mais. Acho que conseguimos esse ano do Campeonato Brasileiro, na primeira fase do Campeonato Brasileiro, uma posição diferente da que nós tínhamos conseguido em anos passados. Temos o segundo turno. Nesse segundo turno é indispensável que a gente faça o máximo para terminar esse campeonato na parte de cima, da tabela, e vamos fazer tudo que estiver ao nosso alcance, tanto este ano como no ano que vem, para que isto se transforme muito mais do que desejo e em realidade. Aqui nós estamos em nome também da torcida do Esporte Clube Bahia, que vai nos cobrar da mesma forma que cobrará a Cristóvão, que cobrará a Anderson, que cobrará a todos vocês. Essa é a diferença, mas é também um fator de unidade, é um fator que nos aproxima mais ainda e nos permite um diálogo mais franco e um diálogo mais aberto, até porque todos entendemos que o time de futebol, tanto profissional como as divisões de base, são o carro-chefe do nosso clube. Eu quero agradecer a presença e a oportunidade de conversar com todos vocês e tenho certeza ter a oportunidade de vir aqui outras vezes e conversar novamente, não necessariamente com um grupo inteiro, etc., mas sempre disposto a ouvir, buscar soluções juntas, possíveis e vencedoras. Muito obrigado a vocês todos pela presença e boa sorte. Nós estamos dispostos a fazer o nosso melhor, porque aqui nós, vocês chegando agora, vocês vão ver que é uma enorme família com um único objetivo, que é ver o Bahia grande, né, e que Deus possa abençoar vocês, a administração e nós também, porque, como eu falei, somos juntos, né? Com certeza. Somos um corpo e que realmente nós possamos aí levar esse Bahia, no mais alto, né? Porque merece pela torcida que tem, né? E que vocês sejam bem-vindos, né? Que você vai ver que nós temos um grupo que realmente de muito respeito, pessoas de caráter, pessoas que realmente quer fazer o seu melhor, né? Para que o Bahia possa estar, como eu falei, no mais alto, sendo reconhecido.